Atenção! Partida para o último pole do programa. Versilha, Buck e Jubileu Light largaram com sensíveis atrasos. Eclair de Luna e Fly Low vão para a dianteira, enquanto lá pelo lado de fora avança Siluane. Por dentro vem Urgente Loves. Quatro primeiros colocados vão para o final da reta. Angari melhora muito lá por fora. Eclair de Luna inicia a primeira parte da curva com dois, três e quatro corpos para Angari. Em segundo, Fly Low, terceiro. E Urgente Love em quarto. Siluane em quinto. Em sexto, Justin Prada. No sétimo lugar, vai Duque de Jour. Depois Jubileu Light, Horus, Wildcats, abordam a segunda parte da curva, Eclair de Luna, Angari, Fly Law e Urgente Love, os quatro primeiros colocados, depois Jubileu Light, seguido Versilha Buck, depois Siluane, Justin Prada, contornaram a última curva e entraram pela reta final, e Angari vem atrás de Eclair de Luna, enquanto Fly Law vai em terceiro, Justin Prada melhora pelo meio de raia, Jubileu Light vem com ele, cruzar os 300 metros finais, e lá por dentro, Eclair de Luna mantém a dianteira, Fly Law carrega, emparelha e domina, Fly Law veio para adiante, tira vantagem, meio corpo, corpo inteiro. Vão passando pelos 200 metros finais. E aqui pelo lado de fora, Horus de passagem vai emparelhando e já vai dominando. Horus de bonezinho branco, cabeça, meio corpo, cruzam a faixa final. Segundo Fly Low, Justin Prado e Eclair de Luna depois.